4, 7, 7, 5, 6. Isso. Aí. Cortei. Mano, então, teve um problema aí na toca lá, pô. Teve um problema lá na toca. Rapaz do céu, o cara veio aqui e falou oferecendo. Na verdade, eu falei que tinha que passar 5 mil pra mim pra falar. Com tu aí, ele ia pagar. Cadê? Chama o resto aí. Cadê aquela portuguesa? Cadê a portuguesa? Ela meteu o pé, rapaz. Calma aí que eu vou arranjar alguém. Cara, fechou. Moça, ei moça, ei moça, ei moça, ei, ei, aqui ó. Pô, alguém sabe se já arrumaram um nude lá no baú da casa? Mano, fala com o gnomo aqui ó. Xingamentos, cara, bota. Ô, fala aí. Oi. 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 Fala aí, duendezinha verde. Pra eu pegar e vestir esta roupa. Tá usando, falando com o gnomo, colocando a roupa de... E aí, cadê, cadê? Cadê? Ela te pagou já? Ela desacreditou? Português aqui, gnomo. Português aqui. Olha aí a portuguesa aí, ó. Pode olhar aí, é ela mesmo. E aí, quem é essa daí? Essa aí que é tua amiga aí, ó? É, aquela que tava duvidando, gnomo. Mano, vai ter que pagar pra ela, tá vendo? Eu devi aquela hora. Você me devia 40, agora eu te devo, tá tudo certo. Vocês olharam lá, eu tirei uma fotinha de vocês lá, que eu tava de olho em vocês lá. Onde? Vocês aí de branco aí, ó, que tá de touquinho aí, ó, também. Quem que tirou de foto? Como assim? Não tô entendendo. Olha o Instagram aí, o Ivo. É o Vigia. Ah, o gnomo também tá na tecnologia, certo? Deixa eu ver. Onde? Eu não vejo nada no Instagram. Opa! Oi, tralha, tudo bem? Como assim? Não tô vendo nada no Instagram, me ajuda aí. Eu tô sem celular. As últimas publicações. Eu não vejo nada. Eu tô cego. Eu tô usando drone, Gabi. Então, eu demorei pra aparecer porque lá na toca lá, a Branca de Neve tá lá brigando com os outros 6 anões. Sério? Foi. Ela chegou lá loucona de cogumelo lá, embaçado. De Neve, tava brincando aqui. Qual que é o número da outra, tralha? Volta. Gabi, tem pra mulher essa roupa? Essa aqui, o quê? Ó. Essa blusa aqui que ele vai pôr agora? Não. Tem. Não, é só mudar a cor. A rosa. É só mudar a cor. É, rapaziada. 5 mil pra falar com o gnomo aí, entendeu? Ah. E se vocês quiserem ter o dia abençoado, é só passar a mão na minha bundinha aqui, ó. Ah, não vou passar a mão aí, na Gabi. Sua bunda, não. Você pensa que eu sou o quê? Essa aqui tem? Tem. Eu sou um duende, calma lá. Eu sou só a alma do duende. Não é um o duende é fictício. É um gnomo. Você vai pesquisar o Google, gnomo, e é igual a você, só que não tão com o cu. Eu também mostra. Acho que é um duende. Como que ele, você quer saber mais do que ele o que ele realmente é? Não faz sentido. Ah, não sei. E gnomos não ficam com Branca de Neve? Por que ele fala da Branca de Neve? Tá meio andado. Duende fica. Não, anões ficam. Ai, vocês estão. Anões, eu tô você é um também, anão. Você fala da Branca de Neve. É tudo anão. Pequeno. A gente é tudo pequeno em geral. Então é a mesma classe. Ah, não é a mesma coisa, não. O gnomo é diferente
De... Deixa eu ver a diferença entre gnomo e duende. Ela foi querer comprar aquela branca de neve que tá usando. Os duendes são pequenos seres fantásticos. Deixa eu ler. Os duendes são pequenos seres fantásticos originados da mitologia nórdica, com orelhas pontagudas e pele esverdeada. Eles integram os humanos, podem ter poderes mágicos, gostam de brincar e por vezes perversos. Pele esverdeada. Aí, tá vendo? Eu sou mágico, é só vocês passarem a mão na minha bundinha. Os gnomos são figuras subterrâneas e mineradores. Parecem anões velhos, tipo os amigos da Branca de Neve, e não têm poderes especiais. Até ele é um gnomo. É um gnomo mesmo. É, não tem poder. Não, mas ela é minha prima, entendeu? Mas é família. Entendi. Você é parecido com os anões da Branca de Neve. Não é, não. Ele correu lá pra toca. Diga-me de maneira respeitosa. O quê? Ele correu lá pra toca. O que ocorre por aqui? Aí, tirei uma foto. Ó, tirei uma foto aqui com o gnomo aqui. Tirei uma foto com o gnomo aqui e me marca lá depois. Não vou tirar, não. Você tem o cu à mostra. Isso parece mal. Parece não. Isso aí é pra trazer sorte pra vocês. Então tira ali, que eu vou ali com o pescador. Tira lá com o pescador, então. Peraí, já vem aí. Já posta na OLX aí, ó. Do Ed que fala. Apenas 5 mil. Ainda postei na OLX, tá? Aí, agora você vai arrumar a clientela agora. Pronto. Ah, rapaz. Mas aquele biquinho gostosinho. Gostou. Não tá nada gostosinho aqui. Gostosinho. Tô assistindo. Vai se casar comigo quando, duende? Casar comigo quando? Hã? Aí, consegui. Vai casar comigo quando? Com uma figurinha como você, vai casar com uma moça. Não dá, não. Uai, eu sou mágico. Eu posso incorporar uma pessoa. Ah, pode não. Os gnomos não são mágicos, são os duendes. Entendeu? Primeiro faz o Pix. Faz o Pix para mim, você pode falar e pedir alguma coisa para o gnomo. Você vai meter uma dessa.
5 mil pra mim, por favor. Opa, eu sou assessor dele, tá? Sou assessor dele. É, moço, você não sabe dançar não, pô? Desenrola. O Gnomo. Ah, então, eu tô aqui em trabalho agora, eu não pô em curtição. Caraca, o Gnomo. Aí, Gnomo. É difícil aí. Cadê o Gnomo? Não. Vocês têm que pagar primeiro pro meu assessor. Ah, paga pra mim aqui, rapaz. Eu sou assessor dele e senão não vai falar com ele. Caralho. Queria achar aquela de realidade, sei lá. Porra, ele tá achando também. Ô, Marcelo. Oi. Acho que tá rindo lá pra não roubar lá. Cadê? Onde você vai? Eu acho que ninguém quis falar com o nome. Com ele agora, você tem que fazer o pagamento. Doutor. É que eles acham que é mó nóia agir um bagulho desse aí, entendeu? Fazer pegamento no seu canal. É negativo, eu sou assessor dele, né? Isso! O gnomo chamou pra eu falar com ele, não fui eu que chamei pra falar com ele. Por isso, eu não tenho que pagar, quem tem que pagar é você pra eu falar com o gnomo, porque o gnomo me chamou. Não, eu que te chamei, eu tava de roupa diferente mais cedo, você esqueceu? Eu te chamei falando que ele conversa. Exatamente, você me chamou, por isso você eu conta. Eu chamei pra tu conversar com ele, é 5 mil, e tu falou que ignoro, e conversou com ele, então tu paga pra mim. Não, você paga. Cadê, sua amiga já pagou? Não pagou pra ela, você acredita, rapaz? Tá difícil. Ah, isso. Não paga. Fala pra ela que depois o gnomo vai visitar ela lá. Depois vocês dão uma olhada no OLX lá, tá? Nós já fizemos nosso marketing aqui, tá bom? Se quiser falar com ele. Ó, Sara. Já me pagou. Ela já pagou 30 mil, eu me esqueci. Já pagou? Ah. Uai, não era 40? De roupa. E esses 10 desviados aí? Ah, e ela me deu 30 mil pra trocar de roupa. Tá deixa. Eu diria uma roupaça, né? É uma roupa. É porque que você acha que eu tô com camisola da Adidas? Alguma coisa é, né? Ah, aí você compra ali no brechó ali por 10 anos. Ah, você, porque é um gnomo. Outras pessoas não. Você vai querer falar com o gnomo aí, ô doutor? Tia, você tá usando droga, tia. É. Por quê? Não é Adidas, é Nike. Por que você tá falando aqui, tá, que é minha Adidas? Roupinha, ah, minha isso. Roupinha da Fax. Feia pra caralho. Mas não é pra ser bonita, é pra ser zoada mesmo. Já é feio. Roupa aí, quem é que me tá revistando? Que isso? Eu vou ali na toca, daqui a pouco eu volto aí. Dinheiro, cara. É, eu senti uma mão no meu bolso. Aí não, ah, botar a mão no bolso é minha tia, o tempo fecha aí. Ela tá casada com o gnomo, dá licença. Beijo, gnomo. Beijo, minha linda. Ele é um pai ausente, entendeu? É. Mano, é muito.